As barracas da Praia da Pedra do Sal podem ser demolidas e a situação está gerando uma polêmica na comunidade. O projeto de revitalização da Pedra do Sal está tirando o sossego da maioria dos donos de bares e restaurantes que trabalham próximo à praia. Estamos todos prejudicados, sim, porque queremos trabalhar, não queremos que ninguém destrua nosso patrimônio. O projeto prevê. A construção de apenas 10 novos quiosques. Atualmente, no trecho que compreende a praia, há quase 25 bares e restaurantes. A redução e a forma como vai ser distribuídos os quiosques tem gerado vários questionamentos e dúvidas entre os donos de bares e restaurantes. Recebemos a notícia que a prefeitura quer derrubar tudo para que haja uma revitalização, sendo que quem está aqui que tem o direito adquirido, como nós temos. Já chegaram aqui com três, quatro projetos, cada um de uma forma diferente. E hoje todo mundo aqui está sendo prejudicado por isso. Vão botar a gente em lugar nenhum, a gente não vai ter mais direito nenhum a nada. E é assim que eles querem que fique: que a gente calhe a boca, a gente cruce os braços e aceite esses 30 mil reais. Mas não é assim. Ninguém vive com 30 mil reais, eu tenho minha filha para sustentar. Ela tem a filha dela, ela tem o filho, tem, todo mundo tem família da mesma forma que eles têm. De acordo com o projeto apresentado pela Prefeitura aqui da cidade de Parnaíba, toda esta área vai virar um calçadão. Os novos quiosques ficarão a pouco mais de 100 metros aqui deste local, meio distante da praia. De acordo com o secretário de Turismo da Prefeitura de Parnaíba, a distância dos quiosques da praia foi baseado nas orientações da área de demarcação da SPU. Nós temos que solicitar uma concessão de uso da praia, porque o termo de adesão já foi indeferido, tá? E como a APA decretou os 66 km de praia, então área preservada, isso é uma lei federal. Por isso já foi barrado em janeiro o nosso pedido. Então tem que fazer um termo de concessão ou um termo de comodato na área de praia. Segundo o secretário, o município pretende estipular um valor para cada área construída, para que a partir daí possa avaliar quem vai permanecer ou não comercializando no local. Estamos tentando negociar individualmente com cada barraqueiro, num sentido é, de, de uma compensação que veja só, porque lá ninguém é dono de terra, de local, né? e para podermos dar continuidade ao projeto. A nossa intenção primeiramente é o lado direito, tirar todas as barracas, fazer um, um grande calçadão. A maioria afirmam não estarem interessados em deixar a Pedra do Sal. Segundo eles, a revitalização é um sonho antigo de todos, mas afirmam estarem sendo excluídos das rodas de conversações e amadurecimento do projeto. É questão de bom senso. São pessoas que trabalham aqui a vida toda, como eu. E eu abracei essa causa. Já procuramos um advogado. É, ele já nos esclareceu. Segunda-feira ele já vai dar entrada com toda a papelada. E nós estamos aqui para guerrear. Se viesse, tratou, eu estou aqui de frente.